This craziness. Whole big ass street. Damn. Oh, bad day for this guy. Aí, ó, olha quanta água tá coisando já, ó. Gente, hoje, dia de tornado, furacão 2000 aqui em Nova York. Olá, gente, bom dia. Como vocês podem ver, ó, nem saí de casa ainda. É, hoje... Nossa! Vou mostrar pra vocês um pouquinho. Hoje tem um tornado chegando aqui em Nova York, tem um tornado watch. E o tempo já está bem feio. É, começa agora, né? Já passou das 11, né? Tava previsto pra começar das 11 e até 4, 5 da tarde, né? E agora começou, né, a chover forte, ventar, né? Mas vai ficar pior do que isso, sabe? E a gente já pode ver muita água ali, ó, correndo ali, ó, que vai chover muito. E tá ventando também. Olha só as árvores balançando, né? Tá assim, cara. E aí, gente, esses lixos aí, né? Os lixos que a gente bota pra fora pra a prefeitura passar e pegar, né? Os caminhões de lixo, né? Só que eles não estão passando pra coletar lixo orgânico. E aí tá tudo fedido aqui na rua. Pra quem acha que é tudo glamour aqui em Nova York, não é não, tá? Tem problemas também. Aí, ó, o guarda-chuva do cara até quebrou, olha só. Nossa. E lá em mais pra baixo, lá em Manhattan, né, eles botaram uns negócios lá pra não ter enchente, sabe? Mas olha só quanta água tá acumulando ali, escorrendo. Isso aí é motivo pra ter enchente, né? Gente, sério, a chuva tá forte. Jesus. Bom, vou ir atualizando vocês ao decorrer do dia. Espero que não aconteça nada. Mas é mais assim, que a gente tem que ficar dentro de casa, né? Tipo, não sair, porque se tiver um vento forte, sei lá, cair a árvore e tal. Não sei, pode acontecer, mas é mais pra gente ficar esperto mesmo e não ficar saindo, sabe? Olha só, dá pra ver ali, ó, o vento, né? Nossa, e a água tá subindo, viu? Olha quanto água. Jesus. Gente, agora tinha parado de chover um pouquinho, mas começou a ventar de novo. Não tá chovendo tanto agora, mas pra você ver, ó, a árvore balançando muito. E vai continuar até umas 5 da tarde ou mais. É, hoje o tempo tá feio mesmo, gente. Nossa. 2000 anos depois. Bom dia, gente. Hoje já é o dia seguinte. Um dia depois que passou o furacão Isaías. E vou começar mostrando pra vocês. Aqui na minha rua mesmo. É, olha aí, ó. O galho da árvore, né, ó, quebrou. Dá pra ver ali, né, que quebrou e tá caído aqui, ó. Ainda bem que isso não caiu em cima do carro, né? Caiu. Passou raspando, caiu no. Como que se diz? Do lado do carro, né? Mas ficou assim, ó. E isso não é nada, gente. Teve um monte. Onde você tá indo, amor? Onde você tá indo? Ó, gente. Aqui também. É pra cá? Eu nem lembro onde que é o carro. E aquilo lá não é nada, porque a gente viu várias fotos, né, que o pessoal compartilhou. Várias fotos que o pessoal compartilhou de árvores que caíram em cima do carro mesmo, que quebrou vários, estraçalhou vários carros, ficou tudo ferrado o carro, lá no Queens principalmente, né? Mas em Manhattan também parece que tem várias árvores que caíram, né, devido ao forte vento, chuva, né, que teve ontem por causa do furacão, né? Mas
Pelo menos o nosso carro está a salvo. Esperamos. Porque a gente ainda não foi verificar o carro, não. Né, meu amor? É, nessa rua, pelo menos, tá ok. O carro tá meio sujo, né? Por causa que ficou ventando pra caramba, um monte de folha caindo, mas tá inteiro, graças a Deus. Gente, aqui, ó, dá pra vocês verem, a árvore tá caída no chão, né, ó. Do ladinho do carro, ó, o carro quase que não caiu no carro, né? Essa árvore aqui, ó, deu sorte esse carro aqui, ó, essa van que tá aqui atrás, ó. Aí, tá caído, tá assim, ó. Essas outras árvores não caíram, não, mas essa daqui, se tivesse um carro aí, ia ter riscado, ia ter danificado o carro aí. Então, realmente, quando tem furacão, essas coisas assim, deixar o carro na rua realmente é um risco. Aprendemos a lição? Próxima vez a gente tem que deixar num estacionamento alguma coisa. Gente, ó, mais uma árvore que caiu, ó, ali na frente. Na verdade, aquele não foi a árvore, né? Foi o galho, né, amor? Foi a árvore, sim. Foi a árvore? Aqui perto de casa não foi tão feio, mas também várias árvores caídas, né, gente? Várias árvores caídas. Vamos ver mais de perto. Se foi a árvore ou se foi o galho da árvore. Vixe. Não, é um galho. É um galho grande, né? Um galho grandão. Nossa. Em cima do carro. Em cima? Nossa, coitado do carro. Como é que ele vai sair, né? Sei lá. Vixe. E a gente ia deixar o carro nessa rua, né? Tava nessa rua o carro. É. Gente, aqui também, ó, galho das árvores que caíram por causa da tempestade do furacão de ontem, ó. Só que esses aqui não caíram em cima do carro, parece, né? Ou alguém me moveu e botou aí, mas aqui também caiu, né? Essa situação, gente. Gente, olha só. Mais uma... Ó, o carrinho do sorvete, ó. Mais uma árvore aqui que caiu, né? Por causa do furacão, da tempestade. Foi feio, hein? Muito feio. Muito feio. Olha só como ficou a árvore. Caramba! Tá doido. Tá doido. E acho que tem mais árvore lá pra lá que caiu por causa do furacão. Gente, ó. Mais uma árvore que caiu, ó. E ainda tá aqui, ó. Não tiraram, não fizeram nada, ó. Olha a árvore aqui, ó. Grandona. Grandona. Olha só, gente. E foi o furacão, tá? Que fez isso. Ó só. Ó só. Caralho. Foda, hein, gente. E ainda tá aqui na rua, ó. Aqui no East Harlem. Gente. Gente, então, a árvore ali caída ali, ó, e já tá desde anteontem, né, amor? Porque anteontem que foi o furacão. Então, a cidade, mas também por causa do coronavírus e tal, pra vocês verem, nem lá na nossa rua eles estão recolhendo os lixos orgânicos. Então, realmente, a cidade não está priorizando essas coisas, né? Mas, bom, parece, né, pelo menos que aquela árvore não caiu em cima de nenhum carro, né? Graças a Deus. Mas lá no Queens, nossa, teve tanto carro que a árvore caiu em cima e, nossa, foi feio a coisa. Mas, é, bom, pelo menos o nosso carro está tudo ok, nada caiu em cima. Mas foi feio o furacão aqui, gente. Gente, então, mostrei aí como é que ficou a cidade de Nova York, né? É, depois que passou o furacão Isaías e muitas árvores caídas. E teve aí os carros, né, que
A árvore caiu em cima, né? Porque aqui, gente, muita gente deixa o carro fora, né? Da casa, na rua mesmo, sabe? E aí, quase nunca tem essas coisas, mas quando tem, realmente é muito perigoso, né? E a gente tinha deixado o carro na rua, mas da próxima vez a gente não vai deixar, não, porque realmente é um risco muito grande. Se você tiver azar e uma dessas árvores pá, cair no seu carro, já era, né? É um prejuízo que só, então. Mas é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha dado pra ter uma ideia de como é que foi, tá? E normalmente não é tão forte assim, não acontece essas coisas, mas dependendo se for realmente o vento for muito forte, né, acaba acontecendo aí esses desastrinhos aí. Mas é isso, gente. Até o próximo vídeo e tchau!